Caderno Cuiabano. Oferecimento. Mas ótica seu Filó é barato que dá dó. Olá, feminino. Olá, feminino. Estamos chegando na TV Pantanal com o nosso Caderno Cuiabano do dia de hoje. Ô, mundão velho furado. Tem porteira. Olha, você sabe o que significa isso aqui, ó? Quando você quer falar que alguém é burro, você faz assim, né? Mas quando alguém vai fazer alguma coisa de errado, você fala, cuiou, cuiou, você faz só isso aqui, né? Vai só isso aqui. Ô, mundão, velho. E isso aqui, que é, bota a mão. Você fala assim, Jesus, tem um guri atrás do seu, você faz assim, tô fora. Esse aqui é só fora. Não é verdade? Então, e quando alguém fala assim, ó, coisa boa, não é verdade? Então, dá pra se comunicar sem o quê? Dá pra comunicar sem palavras, não é? Porque o corpo fala também. Olha, vocês já viram falar uma expressão, Jesus? Eu gostaria de saber, se alguém souber, telefone pra mim aqui no 81581742, 81581742. Tá ok, Lael? Então, sabe onde que fica o cacha-prego? Sabe, Dias, onde que fica o cacha-prego? E onde que o Judas perdeu as botas? Onde que o Judas perdeu as botas? Eu quero saber. Você sabe? Telefona pra cá. Ô, mundão, velho. Olha, Cuiabá tem uma expressão que... Sabe o que significa, Dias? Quando você fala assim, sacode o ombro. Quando sacode o ombro, o que significa? Você não tá nem aí. Aí então você fala assim, ó, por mim não, sacode o ombro. O que que é por mim não? Por mim não, a mesma coisa, não tô nem aí. Se lasca, não é problema meu. E bateu, valeu. O que que bateu, valeu, Dias? O que bateu, valeu? O cara dá um murro no outro, bateu, valeu, caiu. O cara, quando é bom para responder, ele fala, ah, o cara bateu, valeu, não vai lá, que ele responde bem. O professor pode perguntar o que quiser, ponto de ciência, ponto disso, ponto daquilo, porque o aluno é bateu, valeu, ele acerta tudo. Você sabe o que é canhar? Eu vou lá e deixo canhar. Canhar é negar. Ô, Gerson, dá um pedaço de pão aí, você fala, não, você tá canhando, não é? Gerson, me dá um pouco desse pitê aí. Você fala, não, você tá o quê? Canhando. Toda vez que você nega alguma coisa pra alguém, você tá canhando. E o que que é saliente? Saliente. Lembra quando eu falei aqui sobre assanhamento? Menina que vai pra lá, que vai pra cá, senta de qualquer jeito, mostrando calcinha, fica dando bola, menina saliente. E tem homem também, é saliente. Tem homem que não pode ver uma mulher, já vai cantando, já vai socando bicaria. O que que é bicaria? Bicaria é cantada, então. Então, esse homem é saliente. Agora, essa aqui é uma expressão bem cuiabana. Você ouviu falar, Diego? Senta aqui e rodeia três vezes. Senta aqui e rodeia três vezes. Você tá a mesma coisa de mandando alguém tomar na tampa, não é verdade? Senta aqui, rodeia três vezes. Ô, mundão, velho, furado. Hoje tá bom pra comer, sabe o quê, Diego? Peixe frito com farinha. Peixe frito com farinha. Tem gente que pega o peixe, come, a espinha vai saindo do lado. Pega a farinha aqui e joga na boca, não cai um grão de farinha no chão, né? Que é isso? Isso é costume, não é verdade? Olha, mas eu tô falando de peixe frito, sabe por quê? Porque nós vamos relembrar agora de uma escola que tinha o apelido de peixe frito. Qual a escola de Cuiabá que tinha apelido de peixe frito? Sabe, Jéssica? Não sabe? Senador Azeredo, lá era peixe frito. Por quê? Era uma escola que os alunos, a maioria era do Porto, e o pessoal dizia que eles levavam peixe frito de merenda. É, levavam de merenda. Então era aquele cheiro de peixe frito. Ô, mundo! Povo bom pra botar apelido, não é verdade? Então, vamos em frente. Aqui em Cuiabá, teve um time de futebol chamado Comercial da Onde? Comercial do Araés. Não existe mais, acabou. Disputava o campeonato da LCI, Liga Cuiabá, Liga de Clubes Independentes. E também tinha o Esperança do Pico do Amor. Um time de camisa verde e branca. O time do Comercial era vermelha e branca. E você já viu falar aqui em Cuiabá? De um bairro chamado...
Cuiabá tem Varza Grande, tem um bairro que tem o nome de uma fruta gostosa, que o cuiabano gosta muito, ela sempre dá no segundo semestre do ano. Você sabe o que é pirpitola, pirpita? Uma manga. Manga tá no pé, é, tudo céu, ela tá amarelinha. Ela tá pirpita, tá pirpitola. O bairro de Varza Grande que tem o nome de fruta, que eu tô falando aqui, é o bairro da manga. Mas tem mais bairro em Varza Grande que tem nome de fruta, tá ok? Bairro da manga. Pirpita é madura. Já que é, no outro programa eu vou falar sobre pirpita, tá ok? Então, e por aqui nós estamos colocando um ponto final no nosso caderno Cuiabano do dia de hoje. Por quê? Quem beijou, beijou. Quem não beijou, não beija mais. Tirim! Fechou o balaio. Tchau, gente. Aquele abraço. Caderno Cuiabano. Oferecimento. Mas ótica, seu Filó, é barato que dá dó.